Bem-vindo ao programa Pergunta que eu Respondo. Uau, seja todos bem-vindos a mais uma edição do programa Pergunta que eu Respondo na tarde de hoje. Dizer que estamos a entrar mesmo com muita energia e potência aqui no Destino 4 Online. E já deixo agradecer mais uma vez a todas as enganadas que fazem acontecer mesmo a vossa audiência de cá, no Facebook, a partir do YouTube, assim como posso ver nesta linda tarde, que é... Você já sabe que é segunda-feira, então não há mais delongas aqui. Você que está a acompanhar agora, se estás no Facebook, siga a página, comenta aí. Se está a nos ouvir, se o som está ouvindo aí, coloca aí seu comentário, fala de onde está a nos assistir, assim como posso dizer nesta linda tarde. E se você está a me acompanhar do YouTube, né? Se está a me acompanhar do YouTube, se inscreve no canal e também ativa o sino de notificações, assim como posso dizer, para que seja notificado todas as programações daqui do Estúdio Stand 4 Online. Dizer que eu sou Lázaro, o apresentador deste programa, Pergunta que eu Respondo. Na tarde de hoje, não dispenso mesmo esta palavra, essa super linda palavra, que temos nosso convidado super, hiper, mega especial, que está aqui mesmo, aqui no nosso estúdio, assim como posso dizer, na tarde de hoje. Vocês já em casa vão acompanhar daqui a pouco. Ele vai se apresentar, porque, na verdade, o Estúdio Stand 4 TV Online não dispensa apresentações. Não quero levar muito tempo. Você tem seu talento, tem seu negócio, você tem aquilo que é legal. É só entrar em contato com a TV, a Stand 4, para poder divulgar teu sucesso. Aquilo que é legal mesmo, nós vamos fazer acontecer em casa. É só entrar em contato também na capa da página. Tem contato, não só na página, mesmo vão encontrar contato, entre em contato. Pastor de Stanley 4 Online, para divulgar teu sucesso, já chega de ficar no anonimato. Vamos aí para fora, família. Então, esse é o lugar aí. Eu quero deixar esse espaço aqui para o nosso convidado a se apresentar aqui no Estúdio Stanley 4 TV Online. Já deixei de dizer que pá, fica aí na tela, porque hoje vai ficar na tela do seu computador, na tela do seu telemóvel, assim como você está hoje. Fica à vontade e se apresente para todas as entradas em casa. Muito obrigado, família. Aqui é o vosso boy, Dom Capes, a.k.a. um dos meus futuros. Vocês sabem como que ela é em casa. Um pouco, ficam ligados porque é uma coisa boa. Uau! Dom Capes! Dom Capes! Exatamente. Eu, como havia dito aqui no Centro Stand 4 de Online, não dispensa apresentações. Este é o nosso grande músico. Já se apresentou o nome, tudo bem. Agora, eu quero saber um bocadinho sobre o show e até um papo aqui, depois de sentir realmente o que ele faz na música. Então, sem querer levar um tempo, Dom Capes, por que esse mesmo Dom Capes? Yeah. Parece que é muita coisa, muita gente, muito chique. Que muito gente capês. Dom Capês. O Capês é meu apelido. Okay. O Dom vem porque muita gente, quando eu comecei a andar, né, muita gente sempre dizia: esse jovem tem dom aqui, tem uma voz boa, tem uma forma de cantar, isso deve ser dom. O que eu fiz? Aí eu preferi levar aquele dom e juntei com o Capês. Ficou Dom Capês. E este Dom Capês tem duplo sentido. Ok. Eu queria o seguinte, porque o meu pai é Domingos. Eu não queria deixar de fora o nome do meu pai. Okay. Eu resolvi cortar Domingos, ficou Dom Capês. Ficou Dom Capês, que é Domingos Capês. Uau! Não quis fugir o nome da família. Segura aí. Dá uma ideia aí. Há pessoas que têm muita curiosidade, querem saber Dom Capês. Oh, significa? É junção de nome. É junção de nome, sim. Uau! Dom, que é Domingos, meu pai, okay. E Capês, que é o apelido. Okay. Ele ficou Dom Capês. E outro sentido é aquele que eu disse no início. As pessoas sempre diziam, aquele jogo tem dom, porque ele também foi uma coisa espontânea. Uau! Coincidiu. É super. Ok. Bem-vindo ao programa.
Obrigado. Deixa eu subestender com o Ivan. Vamos mesmo ali conversar um pouquinho, queremos saber sobre a música, né? Sobre a música, lógico. Então, o nosso artista da cidade de Chimoio. Do Capês, nos conta um bocadinho sobre a sua trajetória na música. Capês é um jovem muito trabalhador. Dom Capês não apareceu só de nada. Ok. Eu já canto desde 2008. Uau! Só que não gravava naquela altura. Ok. Sempre participava na fantasia, aqueles shows de bairro. Aí eu sempre quando ouvia música, ele tocava a minha alma. Ok. Depois comecei a gravar em 2012. Quando eu comecei a gravar, Dom Capês não veio de Dom Capês vem da long time. Dá muito tempo. Long time. Long time. Ah? Exatamente. Ok. Dom Capês, qual foi a primeira música que fizeste e que deu mesmo sucesso na cidade de Chimoio? Na cidade de Chimoio, a música que tocou mais na cidade de Chimoio foi Macumba. Foi uma música que eu ouvi no Goma no ano passado. Ok. Aquela música tocou muito, mas não foi a primeira música que eu gravei. Foi a primeira música que eu gravei em Quilimane. Ok. Ah, gravei em Quilimane a primeira música e também tocou lá. Lá em Quilimane? Yeah, tocou muito em Quilimane. Ok. Porque eu estou aqui há 13 anos. 13 anos? 13 anos. Ok. Se não querer cortar o seu pensamento, o teu cabeça é da Chimoio? Atualmente minha cidade, porque eu amo muito Chimoio. Uau! Eu até nasceu na cidade da Beira. Ok. Mas tenho na minha veia cor sangue zambesiano. Meu pai é Machuabo, minha mãe é da Beira. Ok. Aí, Dom Capês nasceu na Beira, vivi em Quilimane um tempo e me mudei para Chimoio atualmente, já estou há 13 anos. E gostei muito das cidades. Dá para viver. Dá para viver. Uau, uau, uau. Estamos de parabéns. É uma semana que disse que está super top. É uma cidade muito boa. Ok. O que te levou mesmo para entrar na carreira da música? Para falar a verdade, sim. Eu não sei o que me levou, porque aquilo vem tudo da alma. A música é uma terapia para mim. Ok. Ninguém sente bom a cantar. De repente, eu comecei a cantar. Gosta da música. Uau. Depende, parece que é algo hereditário. Na música, eu não tenho em mente se houve cantor ou não. Okay? Isso eu não tenho certeza, mas parece que é algo hereditário. Coisa de Deus mesmo. Uau. Não sei como explicar. Uau, uau. Hein? Poxa, vamos. Comecei a gostar de outro estilo. Mas eu faço kizomba. Atualmente. Kizomba. Exatamente. É o estilo que me identifica. Pode ouvir dizer na rua, Dom Capês. Tem que saber que é kizomba e vento. Não é outro estilo. Uau, é kizomba. Exatamente. Vocês ouviram? É kizomba. Uau, fica aí ligado, comenta aí, deixa seu comentário. Este é o Debate TV Online. Estamos aqui a conversar mesmo com um músico, né? Dom Capês, ele vai dizer aí, realmente, informar aquilo que queres saber sobre. Exatamente sobre o gênero da música. Uau, muito obrigado aí. Está valendo aqui no comentário. Uau, muito obrigado a voz. Tá certo, iremos mesmo consertar esse assunto. Iremos mesmo consertar. Mas enfim. Shows. Quantos shows tivemos? Dom Capês faz. Para quem segue as redes sociais do Dom Capês, é que vocês conseguem ver que Dom Capês faz show, porque aqui é coisa de Deus mesmo, não tem como. Ok. O show que te marcou mais? Qual é? O show que me marcou mais, eu acho que foi 2015 ou 14. 2014, eu estava a fazer a 11ª classe e na cidade de Quilimane. Houve um show alusivo a jogo escolar. Okay. Na altura eu tinha duas músicas, duas ou três por ali. E de repente alguém convidou Dom Capês, por que não fazes parte desse show? E lá em Quilimane ninguém me conhecia naquela altura. De repente o DJ para fazer DJ com certeza aceitou, não deu volta,
colocou-me num evento, só que naquele evento o meu CD não chegou de tocar a música, porque estava em outro formato. Uau! Aí eu pedi a DJ, tipo, desse qualquer música de Humberto. O DJ pôs aquela música e aí foi show total. Porque ali houve cantores de renome. Mas quando eu entrei no palco, eu criei furor geral. E dali eu não senti não. Eu verdadeiro dono aqui. Até hoje marcou-me mesmo. Não sei na mente. Esse foi um dos primeiros shows? Foi um dos primeiros shows que Dom Cabeça fez, né? Ok. Porque na altura eu estava no anonimato. Uau. Depois daquele show aí, deu boom de vez. Uau. Exatamente. Isto aconteceu cá na cidade de Chimó? Aconteceu na cidade de Chimó. 2015. Exatamente. Uau. Desde 2015. Desde 2015, Dom Cabeça jamais parou. Ok. Começou a lançar bombas por ali. Até cá na cidade de Chimó. Quantos shows? E na cidade de Chimonho? Na cidade de Chimonho já fiz muitos shows. Mais de 10. Mais de 10? Mais de 10. Uau! Mais de 10 mais shows? Mais de 10 shows já fiz. Ok, ok. E qual é que mais apreciaste? O show que mais tocou-me. Fiz um show há dias. Há três dias atrás fiz um show sem querer ferir a sensibilidade dos internautas ali e sem ferir a cor partidária a um partido que convidou-me para fazer o show. Eu fui lá, marquei a minha presença. De repente o show foi uma coisa que eu nem contava. Parece que aquele show foi um show geral que marcou a história de um capês caro na cidade de Chimonho. Aquele show foi uma coisa maninha. Deus mesmo, aquele show todo mundo viu, aquela música todo mundo dançou comigo, foi uma coisa inédita. Uau, exatamente. Uau. Este é o do CN4 TV Online. Desde já deixo eu dizer muito obrigado, caras internautas que estão a acompanhar o programa nesta tarde. Comente, coloque seu like e partilhe. É muito bom partilhar o programa. Dom Cabeça, sim. A música. Qual é a música que nós vamos escutar? Agora podemos ouvir a Adultério. É uma música que eu fiz com muito amor e carinho. Adultério. Exatamente. Uau. Adultério. Antes mesmo de nós abrir a sala para poderes fazer acontecer, conta um bocadinho sobre esta música. Esta música, porque normalmente eu faço música, porque eu inspiro mais a sociedade. Eu vi a sociedade e eu gravo. Música, transmito aquilo como se fosse uma música. Adultério, por que eu fiz esse tema adultério? Porque eu sempre, todos os dias, eu sempre ouço jovens, eu casei com aquela moça, sei lá, me decepcionou, mas a família, sei lá, eu gastei muito com aquela moça, depois não houve nenhum reembolso. Toda a história que eu ouço dizer com pessoas na rua, né? Cotidiano, né? Eu resolvi fazer uma história sobre adultério, sobre aquele casamento. Se você diz que a gente gastou muito, se não consegues falar, vai na sua família, diz a verdade, que eu devo com quem é meu. É porque o casamento, de facto, é um compromisso. Quando você leva alguém, eles. Tem um valor monetário, eles cobram, tem muita coisa que tu fazes. E aquilo é um compromisso. Quando não dá certo, você pode. Ok. Uau. Vamos ficar aqui com a música. Isso, né? Exatamente. Uau. Vamos ficar com a voz, a música suave, tão bonita. Eu quero acreditar que vocês vão curtir a música. Vão amar. Exatamente. Ok, então vamos abrir sala aqui para o nosso artista. O nosso músico aqui da cidade de Chimoio, assim como pode dizer, para nos cantar um bocadinho de Adultério. Vamos a isso. Uau! Thank you.
quando disseste, filha, vai. Pai, me lembro bem quando disseste, filha, respeito. Mas ela não te ouviu, mas ela não te ouviu. De água pra vinho aqui em casa está margaré. Na minha cama ela pulou, com outro homem ela dançou. Nobody vem, ela nobody vem, yeah. Na minha cama ela pulou, com outro homem ela dançou. Nobody vem, ela nobody vem, yeah. Quero meu lobolo, quero meu lobolo, quero meu lobolo, vossa filha vacilou. Quero meu lobolo, quero meu lobolo, quero meu lobolo, vossa filha adulterou. No bairro todo me chamam de potente sexual. Porque ela fala lá fora, porque ela fala nas amigas. Dá-me da vergonha essa mulher. Roupa suja, lava fora. Na minha cama ela pulou, com outro homem ela dançou. Nobody vem, ela nobody vem, yeah. Na minha cama ela pulou, com outro homem ela dançou. Nobody vem, ela nobody vem. Quero meu lobolo, quero meu lobolo, quero meu lobolo, vossa filha vacilou. Quero meu lobolo, quero meu lobolo, quero meu lobolo, vossa filha adulterou. Uau, uau. Quero que seja em casa, já que tem um som, né? Deixa eu ler comentários aqui das internautas que estão nos acompanhar. Temos aqui Estrela Sérgio, ligado. Muito obrigado por estar conosco aí. Também temos aqui Manu, ligado, sei lá, yeah. Muito obrigado também, mais uma vez. Dizer que este estudo está em 4 TV online, então vamos com isso. No cabeça. Exatamente. A inspiração. De onde que sai a inspiração? Yeah. Inspiração, como eu já havia dito antes, né? Uhum. Inspiração vem de dia após dia. Ok. Yeah. O que eu vejo de em redor, né? Nos okay. dias cotidianos, eu me inspiro. Também tenho meus inspiradores na música, né? Que eu vejo, eu digo, uau! Também eu roubo um pouco deles, né? Pouco. E também com o Dom Capês, saiu uma coisa boa, aí vem a inspiração. Uau! Na parte da família, quem te apoia muito mais na arena musical? Certo. Eu acho que não vejo ninguém que me apoie. Nenhuma pessoa.
não faço ideia. É porque nunca pensei começar a gravar muito fácil. Ok. Eu tenho muitos desafios familiares. Certo. Eu tive que abandonar até de viver com a família. Ok. Para viver um bocado de música, porque minha família não acreditava. Sempre dizia, não, se queres ficar conosco, para de fazer música. Uau! Por isso eu não acho... Se existe alguém familiar, um familiar que apoia, não tem em mente. Te proibiram de fazer a música? Fui proibido de fazer música. Se queres ficar conosco, então deixa de fazer a música. Porque eles achavam não, acham que cantores são marginais. Ok? Sim. Música não pode entrar em nenhum lugar, música não é nada. Se queres ficar conosco, então para de fazer a música. Ok, mas a sempre mesmo gostar de pensar na atualidade, como é que é assim? Ah, na verdade, parece que eles já se conformaram, só que eles não têm como falar comigo acerca da música, mas eles já se conformaram, já faz 6, 7 anos. Ok. E eu já estou fora deles e estou seguindo a carreira profissional, a solo. Uau, isso é bom. Na parte dos amigos? Com certeza. Ei, amigos, eu tenho amigos que me apoiam. Ok? E eu não vou negar isso. Eu vou dizer, realmente, minha família são meus amigos. Porque eu tenho amigos que me apoiam. De qualquer forma. Ok? Yeah. Tenho muitos amigos bons, tops mesmo, que me apoiam. Uau! Exatamente. É assim que nós estamos a ter esta tarde linda, maravilhosa, aqui no Estúdio Stanley 4 Online. Deixa eu dizer aqui a todas as internautas que estão nos acompanhar nesta linda tarde, neste programa, pergunta que eu respondo. Se estás querendo me acompanhar no Facebook, comenta, deixa aí aceitar para fortificar a TV aqui no Estúdio Stender 4 TV Online, assim como posso dizer. Dr. Capes, sim. Quais são os projetos do dia? Ou mesmo anual, para podermos... Eu tenho um foco, né? Ok. É de trabalhar, porque eu sempre trabalho, não paro. Okay. Meu sonho, como eu já disse no início, né, que eu nunca pensei que é um dos meus futuros. Certo. Meu sonho, meu foco, né, de alavancar o Chimoio. Uau. Porque eu acho que o Chimoio está pouco mono. Certo. O que nós queremos carregar a cidade do Chimoio para além fronteiras. E vamos fazer isso. Nunca pensei, vai fazer isso. Uau. Exatamente. Atualmente temos quantas razões? Em resumo de todas. Certo. Até que eu perdi quando já tem muitas mais de 25 músicas. Nunca pensei, eu já canto desde 2012. Desde 2012, já entro no estúdio até hoje. Estúdio profissional. Uau! Desde 2012. Muitas músicas, mais de 25 músicas. Uau! De fora. 2012 até 2013. Já estou, a estrada é longa. Uau, uma dor também. Ok, temos que ter o nosso breve intervalo. Iremos mesmo voltar no piscar do olho. Não sai daí, porque tem uma música boa também que vai aqui aquecer o seu corpo, hein? O seu corpo. Então, não sai daí. Mas antes de nós ter o nosso breve intervalo, nos conta um bocadinho sobre esta carreira musical, hein? Nos conta. Falando da carreira musical, se Dom Capês até hoje não tem nome a nível nacional, é por falta de apoio. Ok. Falta de apoio, por falta de valorização. Uau. Como havia dito, né? É porque a própria produção, a primeira produção vem da família. Certo. Se a família não apoia, o filho fica sem cor. Exato. Sem como dar o primeiro passo. Ok. Nunca pensei que hoje não tem nome bom por falta de valorização. Mas eu agradeço a Deus porque eu tenho amigos, muitos internautas que estão a ver esse dado momento, com o filho do Capês. Com Deus, tudo é possível. Vamos chegar lá. Exatamente. Ok, vamos ter o nosso pequeno intervalo aqui e voltamos no piscar do olho. Não sai daí, porque temos uma outra música, né, que já estamos a preparar aqui no Studio Stand 4 TV Online. Então, já deixa eu dizer que não sai da sua tela, do seu computador, do seu telemóvel, porque, na verdade, hoje, aqui,
Hakuna chakanaka, assim como se diz na minha língua também. Temos novidade, então, se você mesmo realmente gosta de novidade, é só esperar até o nosso pequeno intervalo. Até já. O teu sorriso está apagado. Parece um sorriso sem luz. Esse sorriso está quase desligado. Se queres ter o teu sorriso iluminado, liga o Temcell! Porque agora já pode recarregar o teu cardeleque no Mcash a partir do teu celular. Ah, e podes voltar a sorrir com energia! Helelele! Compra Credelec com teu celular através do Mcash. Digita asterisco 500 cardinal, seleciona comprar Credelec, coloca o número do contador, seguido do montante, teu PIN e já está! Há um sorriso que nos liga. Mcell, estamos juntos. Estamos de volta ao Quem Sabe. Valendo 2 milhões. Matilde, o que quer dizer 2M? Vou ligar para o meu marido. Olá, amor. O que quer dizer 2M? Aham! Melhor do mundo! Vocês sabiam que 2M quer dizer melhor do mundo? Melhor do mundo? Yeah. 2M é melhor do mundo! Melhor é! Quer dizer melhor do mundo! Estou a pedir uma melhor do mundo. Produção? Tenho indicações que a resposta também está certa! Para com essas tuas brincadeiras! Hã? Desculpa, mãe! Não me chames de mãe! Onde está a tua avó? Nova designer? Ele é maninho. Fogo, mano, ela pediu muito dinheiro, meu irmão. Quanto é que ela te pediu? Ei, bro, muito dinheiro, meu irmão. Maria, que telefoninho é esse? Telefoninho? Fica esperto. Isto é um celular 4G com acesso à internet de alta velocidade da Vodacom. E deixa ela ver. Tem redes sociais? Xê, fica esperto. WhatsApp, Facebook, YouTube. E tio, de tudo isso, preciso ficar esperto. Ah, chegou o Vodacom Vibe e o Tecno T920, com tudo para estares ligado à internet de alta velocidade. Aceder às tuas redes sociais favoritas por apenas 1.499 meticais e ainda ganhas 5 GB grátis. Compra já o teu, disponíveis nas lojas Vodacom, revendedores autorizados, lojas PEP e online no Bazara. Ligados, temos tudo bom. Vodacom. Quando apita o soar no Wembley, começa um jogo entre gigantes europeus. O Man City, campeão inglês e vencedor da Taça de Inglaterra, defronta o Arsenal. Será que os vice-campeões conseguem pará-los? Assista ao desafio da Supertaça Inglesa entre dois grandes clubes no domingo 6 de agosto, às 15 horas de Angola, 16 de Moçambique, ao vivo na Supersport. Veja desporto onde estiver, apenas no DSTV Stream. Zap Novelas, onde as histórias ganham vida. Qual é o segredo? Deixa eu explicar dessa forma. O melhor da produção internacional em HD. Vamos ver o que vai acontecer. Os melhores atores. Volte aqui. Eu ainda não terminei. Os melhores momentos em sua casa. Uma oração sincera sempre é respondida. Zap Novelas. Um amor para sempre.
um exclusivo Zap. Cansado de chuviscos? De acertar a antena? Ou dos mesmos canais todos os dias? Adquira já um kit TNT ao preço de 1.200 meticais e garante mais de 20 canais nacionais totalmente gratuitos. A TNT também permite-lhe adicionar canais internacionais de entretenimento como a SIC Mulher, canais Fox, TLN, Novela P, Disney e Gulli Brasil. A gente vai se divertir muito! Informação na TVI e BBC, o melhor do desporto da La Liga e Liga Europa. Para mais informação, ligue para a linha do cliente. TNT, o mundo digital em sua casa. O que é? É mola. É mola. É a carteira móvel da Movitel que lhe permite depositar, levantar, transferir dinheiro, comprar Credelec e crédito, pagar serviços tais como água, TV, internet e muito mais, de forma rápida, segura e conveniente. Digita asterisco 898 cardinal para aceder ao eMola ou baixa a aplicação eMola no Play Store ou App Store. eMola, meu céu, minha mola. Uau, estamos de volta mais uma vez no nosso bloco do programa. A pergunta que eu respondo na tarde de hoje, dizer que muito obrigado a todas as internautas que estão a acompanhar o programa nesta linda tarde. Dizer que estou muito feliz por vocês terem comentado aí. Isso é muito bom. Temos aqui o nosso mano disse, Dom Capes, grande senhor, está sempre a lutar em crescer. Yeah. Então, partilhe aí o programa, porque hoje mesmo queremos saber um bocadinho sobre o nosso mais velho, assim como posso dizer, aqui no Estúdio 74 TV Online. Não dispensamos tudo, nem aqui queremos saber mais uma vez. Dom Capes. Exatamente. Tocamos de assunto a coerente da família. Exatamente. Né? Que realmente, eu não sei como expressar isso mais, que não apoiam. Qual é o seu ponto de vista? Ou mesmo, vamos analisar junto aqui e deixar o seu aparecer, né, para essa família que realmente não quer te apoiar. É complicado, mas não vamos levar isso aqui do mal. Okay. Se eu só quero aconselhar algumas famílias, né, a todas em geral, nós temos saber dentro de casa. Cada filho tem seu dom, tem coisas que eles que a pessoa gosta de fazer. Certo. Apesar, né, nós também temos que fazer o que eles. Mas também os encarregados têm o nosso filho gosta. De forma boa, incentivar. Porque se os encarregados não incentivam o sonho dos seus filhos, os filhos ficam perdidos, ficam muita mágoa, carregam muita coisa que já não dá, né? Pode até amargar neste exato momento, sim, mas eu quero acreditar que todo mundo se encontra para onde. Exatamente. Então, se estar naquela patamar grande, se estar naquela patamar grande, exatamente. Aqueles meninos que não querem te apoiar, viram os chamados, mas velho. Como podia ser? Para quem é um capeta, eu não vou fugir. É para quem é de verdade, de capeta, sabe quem eu sou. Eu sempre carrego algo espiritual, porque eu sei de onde eu vim e para onde eu vou. Okay. Eu sei se você, eu confio em Deus. Eu não posso fazer coisa contra Deus. Quem faz mal, eu tenho que bem. Apesar de aquelas coisinhas que nós podemos conciliar, né? Mas o ponto principal de fazer o... Uau! Exatamente. Vai receber mãos da água? Sem mágoa, sem nada. Deus não está prestado. Não estou a correr. O que não é para Dom Capes. Uau! Vamos falar aqui. Exato. Uau,
de apoiar, nós mesmo precisamos que venha na parte da é preciso. Voltamos mesmo na parte da música. Quantos que fazes a música? Além de que zomba, faz o que é o estilo tradicional típico. Dom Capês faz Nhambaro, que é o estilo típico da Ambésia. Okay. Dom Capês faz Lossone e mais outros estilos. Lossone. Uau. É a R&B, né? Pela mistura de. Ok. Exatamente. Okay. Estamos na reta final do nosso programa. Sim, sim. Mas a Sustentabilidade da TV é especialmente este programa aqui. Tem uma cadeirinha que sempre tem lá. Exatamente. Agora mesmo aqui, todos que passaram por esse programa já sabem que no final tem essas brincadeiras. Hein? Uma parte já mencionaste aqui, vamos chocar mais. Mas, olhando para a cidade de Chumoi, top 5 dos músicos que cantam mesmo aqui, esses fazem música. Top 5. Dom Capê. Eu sempre estou focado nas coisas negativas, não me foco, porque eu sou contra coisas negativas. Uau! Tem coisa positiva. Ok? Eu conheço muitos músicos de cá, porque muitos músicos não dão cara, não trabalham duro. Mas eu conheço pessoas que trabalham, ok? Top 5 aqui na cidade de Chimonho. Tem um jovem, também faz participador de música que zomba, é Sérgio Ré. Vocês conhecem, mas um jovem daqui da música. Temos uma outra moça, Delfina de Souza, também faz que zomba. Ela é boa cantora, boa top, top 10. Temos Ping. Mapping. Temos Mapping. Ele está a levar a nossa cultura. Parece que agora eles estão, a banda Mapping, lançando. Estão no Festival de Cultura. Parece uma cultura. Uau! Tem também. Temos o Caçamo Basílio. Uau! Caçamo. Está trabalhador, é produtor. Ok. É um jovem batalhador. Caçamo. Tem mais. Uau. Muitos outros. Eu acredito que tem mais. Tem mais. Esse menino é trabalhador. Uau! Apesar de ela ter emprego, também está muito tratador. Tem mais muitos cantores. São Paulo, exatamente. Top 5 aqui já. Até já recebeu. Ok. Músicas que realmente para o início de 2012. Vamos ler isso. Top 5 não canta, eu te digo, parece que não deixa. Porque até que existem pessoas que não cantam, não é possível. Não é possível, não é possível, não cantam, não existe assim. Só que, eu já vi no início, né? Eu sempre sou focado nas coisas boas, ok? Não sou muito focado nas coisas negativas. Se as pessoas não cantam, o que eu faço? Eu sempre tento pensar a pessoa, dar uma dica, porque quando dou um cabeça também começou a cantar, vira muita gente, não vai jogar, não é assim como canta, mas hoje. As mesmas pessoas que estão atrás de um papel, que é um diga, sei lá, aquela cena, por isso é positivo. Ok. Recordo muito de um episódio, já faz tempo, quando o Vasilinho concorreu para a Fama Show, certo. Houve um júri que é Leira. Ok. Parece-me um problema isso. Dizia de não canta nada. Ele dizia para o senhor, não cantas nada, não desistir. Aquilo é dor. Alguém vem e diz para ti. Mas vejamos hoje, Vladimir José é grande músico. Isso, para mim, é uma coisa negativa. Mas não vejo, né? Nada. Porque você sabe alguma coisa. Certo. Só podemos saber sobre o Brasil. Certo. Exatamente.
queremos fechar o nosso programa esta linda pequena segunda-feira. Antes mesmo de fechar, eu gostaria de deixar o seu contato do lado, as últimas considerações para a família, amigos. Veja o seguinte. Quem quer contar com ele, nunca pensa estar aberto para qualquer tipo de evento, casamento, sei lá, qualquer tipo de evento, nunca pensa estar. Nunca pensa, é muito simples, é seguir as minhas redes sociais, então, ou ligar para o 403-17-584, 804-03-17-584, ou outra rede móvel, que é Motel, 87-15-17-200. Uau! Outras considerações, beijinho e abraços. Agradecer à TV por este carinho, por convite. Uau! Porque assim vamos chegar longe, apesar de ser muito muita força, um bom passo, então, todos os Catanga, Longa Pense também é uma raça, mas faz negócio. Né? Uau! Deve ver se temos Longa Pense faz negócio, mas para Catanga, um abraço para muitos braços, Felipe, um abraço para ti, Johnny. Fala que você por uma bermuda e muitos outros. Puxa, tem que ser sei lá, o Big Tipo. Todo mundo vai ficar na porta do café. Uau, vamos escutar alguém aqui para terminar o nosso programa. Já, patrão, vamos escutar o casamento. Casamento. Eu queria falar também aqui. Nunca temos cheio de. Já temos casamento. Casamento. Essa aliança, amor, eu peço pra mostrar o que está no teu dedo, mamá. Amor, eu peço pra mostrar essa aliança. Macumba fizeram, mutombo e lançaram pra tentar nos separar. Mas nada, eles se mentiram e bocas falaram. Aqui no altar não ias pisar. Vestido branco não ia usar. Eles se mentiram. Se mentiram. Não
Nosso casamento está animado. Nosso casamento está da show. Nosso casamento, casamento da pipoca. Nosso casamento está animado. Nosso casamento está da show. Nosso casamento, casamento da pipoca. Todos os dias só era vocês falando em nós. Promoviam intriga, lançavam pedra, mas com vossas pedras construímos um castelo. Vocês queriam sim, que o nosso love sim, não desse certo. Avô Joana, tiazinha, aquela vizinha, também tava contra. Avô Joana, tiazinha, aquela vizinha, também tava contra. Nosso casamento está animado. Nosso casamento está da show. Nosso casamento, casamento da pipoca. Nosso casamento está animado. Nosso casamento está da show. Nosso casamento, casamento da pipoca. Nosso casamento está animado. Nosso casamento está da show. Nosso casamento, casamento da pipoca. Nosso casamento está animado. Nosso casamento está da show. Nosso casamento, casamento da pipoca. Nosso casamento está animado. Nosso casamento está da show. Nosso casamento, casamento da pipoca. Nosso casamento está animado. Nosso casamento está da show. Nosso casamento, casamento da pipoca. Nosso casamento, casamento